Gurizada, olha só o que aconteceu aqui na nossa fazenda. Galera, a nossa fazenda foi totalmente reformulada. Rapaz, você tá doido? Galera, olha a mudança que a gente teve aqui na nossa fazenda. Na nossa fazenda, perdão, da noite pro dia. Mas galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio aqui da nossa série. Você não tá dizendo o que tu aprontou na fazenda, homem? Rapaz, gurizada. Galera, a gente trocou totalmente a nossa fazenda de lugar. Na verdade, só o curral dos animais. Mas eu não diria do céu, por que que tu fez isso? Galera, o que acontece? Pra quem não sabe, o curral ali das vacas nossas, onde a gente tinha nossas vacas anteriormente, tava totalmente bugado, galera. A gente não tava conseguindo colocar água pras vacas, a gente não tava conseguindo fazer muita coisa, beleza? Então o que que eu fiz? Peguei, decidi vender o campo aqui, gurizada, do campo 34, onde que era o curral das vacas, e compramos o campo 14, beleza? Com a compra do campo 14, galera, a gente conseguiu fazer muita coisa melhor e muito mais top para nossa fazenda, beleza? Então vocês vão dizer, mas e o dinheiro? Pois é, gurizada, com a venda do campo, a gente conseguiu comprar o campo de cima. A gente já tinha uma grana guardada também na fazenda. Então acabou que deu pra gente fazer tudo sem problema algum. Vou subir por aqui mesmo. Mas assim, gurizada, ficou muito top. Eu já vou mostrar para vocês totalmente agora o curral aqui. E como é que ficou o curral das mimosas? Vocês estão vendo que ficou esse paredão gigante, galera? Pois é, ficou. Mas assim, no meu ponto de vista, não ficou feio, tá? Eu quero pedir para vocês comentarem aí o que que vocês inscritos acharam, tá? Então já comentem aí, gurizada. Vou mostrar para vocês aqui no mod de voo, beleza? De como é que ficou a nossa fazenda, ó. Vocês estão vendo que ficou paredão, né? Aqui, ó. Mas galera, esse paredão aqui, ó, não vai prejudicar nada nós, ó. Tem a estradinha aqui em cima, ó, tudo bonitinha. Além disso, galera, ó, a gente conseguiu colocar umas árvores em rodas. Talvez eu poderia ter colocado um pouco menos de árvore, beleza? Mas ficou muito show. Colocamos o silo para silagem, gurizada. Já trouxemos aqui o carregador. Fizemos um mixer, um maior, tá? Colocamos uma rampa para facilitar o acesso ali com o trator, gurizada. Olha aí, ó. Tem até ali dentro uns fardos de suplemento mineral. Além disso, a gente colocou um barracão para armazenar nossos fardos agora, tá, gurizada? Então ficou muito mais top a nossa fazenda, tá? E além disso, galera, a gente conseguiu colocar um curral maior que vai mais vacas, tá? E além disso, agora a gente conseguiu colocar essa bomba, galera, que é a bomba d'água. Então a gente não precisa mais ficar dando água para as vacas. Só dizer, Riama, daí do nada, assim, tu já fez tudo isso na fazenda, tipo no começo da série. Galera, o que acontece? A nossa ideia é trabalhar muito com as vacas, muito, muito, muito mesmo. Então, a partir de agora, nossas vacas têm que produzir bastante leite para se pagar o custo que foi gasto aqui, tá, gurizada? Sobrou 117 mil reais para nós ainda. Sobrou uma grana bem top, tá? Então, acho que ficou bem legal aí ainda o nosso curral das vacas, tá? Comente aí o que vocês acharam, gurizada, e bora começar os trabalhos, porque a gente tem que recolher todos os fardos aí no meio do capim ainda. E além disso, a gente vai vender o nosso Jundirzão, tá? Então, bora lá, gurizada, comenta aí o que que tu achou e já deixa a hashtag curral novo. Acho que uma hashtag novo só, tá, gurizada? Já deixa a hashtag novo aí, então. E é isso aí, gurizada, bora que bora. Espero que vocês tenham curtido, porque eu curti bastante. Eu acho que ficou bem top esse curral novo aí pra nossa fazenda, gurizada. Bom, a gente alugou um pegador de fardo aqui, gurizada, pra recolher os fardos, pra facilitar a vida, tá? Ai, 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 não é possível. Ai, ai, ai. Agora me lasquei bonita. Ah, gurizada, pior que ele não aceita mesmo. Ah, não. Que coisa, vou ter que alugar outro. Ah, eu vou mandar eles trazer aqui pra mim, gurizada. Eu não vou lá na loja buscar. Se eu for lá buscar, vou demorar demais, galera. Ah, será que esse aqui dá, galera? Acho que esse aqui dá, né? Ou será que não também? Ah, eu acho que eu vou alugar esse aqui mesmo, galera. Eu vou alugar esse mais padrão aqui. Ah, gurizada. Aí já, ó, já perdemos uma grana lá, hein? Barbaridade, é complicado. Bom, mas bora que bora, galera. Lembrando, essa semana estamos todos os dias a partir das 7h30 da noite em live aqui no YouTube, beleza? Você que gosta de acompanhar nossas lives, nossos vídeos. Então daqui a pouquinho, né? O vídeo sai às 6, às 7h30 em live, né? Então, gurizada, fiquem atentos aí todos os dias, beleza? Deixa eu desengatar eles aqui. Será que eu faço a volta aqui? Ah, mas não vou fazer.
E gurizada, ficou muito top aqui esse curral, hein? Eu curti bastante, gurizada, pelo menos aqui em cima. Ficou melhor, ficou mais fácil de a gente trabalhar agora, galera. Acho que vai ajudar bastante a fazenda, querendo ou não, né? Deixa eu ver se vai dar pra eu pegar esses fardos aqui agora, hein? Cara, tem uns capim aqui, gurizada. Ai, ai, ai. Nossa senhora, agora a gente se lascou bonitão. Nossa. Vou alugar esse, gurizada, e vou fazer aquele carregamento manual lá. Nossa, galera, é só prejuízo agora, hein? Tem hora que tu começa a gravar, gurizada, é só prejuízo na fazenda. Nossa senhora, só prejuízo. Vocês estão vendo que tá mais iluminado meu webcam, gurizada? Deu uma saturadinha um pouquinho, tá melhor, tá mais bonito de ver o webcam. Eu sei que nos vídeos, de vez em quando, a qualidade é meio ruim, gurizada, tá? Espero que vocês me entendam tranquilo. Deixa eu engatar aqui. E bora aqui, bora, hein, gurizada. Deixa eu ver mesmo que tecla que aperta. Ah, aqui, ó. Tá, vamos tentar carregar, gurizada. Tá. Ah, é control, é Shift R, gurizada. Ah, aqui, ó. Burro, gurizada. Olha aí, ó. Muito mais fácil, né, gurizada? Ah, tem que parar o trailer para carregar, gurizada. Senão ele não carrega. É um pouco de frescuragem, tá, gurizada? Nossa senhora, e aqui enxerga o quê? A gente teve que avançar o tempo, gurizada. Pra gente poder trabalhar, né? Colocar o curral, anoiteceu, né? Normalmente, né, gurizada? E acabou que ficou tudo meio capengo aqui, né, gurizada? Infelizmente. Mas bora lá, né, gurizada? Lembrando, galera, caso você ainda não seja seguidor nosso lá no Instagram, gurizada, segue nós lá no Instagram, lá, moçada. Estamos chegando aos 8 mil seguidores. Falei pra vocês semana passada que a gente tava chegando aos 7, gurizada. Pois é, chegamos aos 7. Tamo indo pros 8 já, rapaz. Você tá doido, hein? Vocês são fera demais, gurizada. Gurizada que segue nós lá no Instagram, lá é brabo, hein? Você tá doido. E além disso, gurizada, a boa, se você segue nós no Instagram, você consegue mandar uma mensagem pra mim às vezes em quando, hein? Às vezes em quando a gente tá com um tempinho, a gente tenta responder todos vocês lá no Instagram, lá. Mas assim, ó, é complicado, gurizada, porque tem muita gente. E é claro, é muito bom, né, gurizada? A partir de agora, galera, a gente vai começar a produzir um feno um pouco maior, tá? Pra facilitar um pouco mais o carregamento, ou a gente vai conseguir continuar produzindo desse tamanho aqui, ainda vou ver. Nossa, galera, eu não tô enxergando nada aqui. Tô nessa câmera ruim aqui, gurizada. Depois a gente vai pegar o pulverizador lá e vamos passar um coisa, galera, um fertilizante aqui. Se der tempo ainda hoje, aí dá tempo de sobra ainda, gurizada. E vamos passar aqui no capim por caso que pra ver se se produz mais, gurizada, porque eu quero ver se eu começo a fazer uma silagem aqui, tá? Tá, eu acho que era isso aí, né? Eu acho que recolheu tudo. Se ficar um outro perdido aí no meio da lavoura, não faz mal, tá, gurizada? Não faz mal mesmo. E aqui eu vou descarregar para a esquerda, né?
Tá. E agora para descarregar, eu aperto que letra? Shift I, né? Tá. Beleza. Shift I. Agora é só a gente pegar aqui e empurrar lá com o trator, gurizada, pra gente ver se eles vão realmente ir lá pra dentro do curral, né? Do curral não, do galpão. Vamos testar lá, gurizada. Tô com o guincho na frente do trator. O guincho tava ali na fazenda, velha. E vocês viram que a gente vendeu, né? O curral ali, gurizada, a terra, e os caras tiraram o curral, né? Pois é, gurizada, os caras levaram o curral pra outros lugares, né? O curral ali que tinha das mimosas, né? Os caras fizeram a limpa, gurizada, no campo antigo que nós tinha, hein? Deixa eu... Ai, ai, agora eu fiz cagada lá. Ai, ai, ó. Olha a cagada, gurizada. Tá, beleza. Bom, vocês estão vendo, tá armazenando lá dentro do barracão, gurizada. Os fardos, olha aí que coisa boa, hein? Olha aí, ó. Excelente, gurizada. Você tá doido, hein? Olha lá, ó. Haha, gurizada. Aí sim. Que coisa boa. Bom, terminamos esse serviço aqui, gurizada, na nossa fazenda, tá? Quero mostrar pra vocês aqui, ó. A gente já colocou, ó. A gente tinha, né, um pouco de ração mista total. No caso, lá no curral lá embaixo, né? Eu tô fazendo assim com a mão, né? Eu não sei por quê, mas é que tinha lá no curral lá embaixo, né? Um pouco de ração mista total. Tinha um pouco de silagem. Então a gente pegou, conseguiu ali fazer um pouco de ração mista total. E já colocamos pras vacas, tá? A produtividade, galera, tá em zero por causa que eu não dormi nenhum dia ainda, tá? Então a gente vai até descer lá na fazenda. Por causa que eu quero ver se a gente vai conseguir. A produtividade ali bem bonita, né, gurizada? E caso a gente consiga, hoje já dá tempo até de a gente trocar o nosso trator. A gente vai pegar um trator novo, galera, pra fazenda. Porque a gente vai vender. Opa! A gente vai vender o nosso John Deere, né? Porque ele tá muito ruim e não consegue fazer os serviços das fazendas, né? Então a gente tem que. Dormir, gurizada. Beleza. Deu um descontinho, né? Normal. Vamos lá ver como é que tá agora as vacas, galera. A produtividade. Ué, veio mais vaca? Ah, não. A reprodução tá 10%, tá? E aqui a produtividade? A saúde tá em zero? Uá. Vai entender, gurizada, essas vacas aqui. Ah, entrou nada na promoção também, né? Nada que fosse top pra gente comprar. Bom. Mas creio eu que vai dar boa, gurizada. Eu acho que é porque falta a palha aqui. Por isso que a saúde da vaca tá meio ruim ainda, tá? Então a gente tem que plantar um trigo aí o quanto antes, gurizada. Beleza, vamos retornar isso aqui. Vamos vender esse John Deere aqui. Pra quem não tá acompanhando a série, sabe que ele tá bem ruim, gurizada, devido a esse nosso John Deere aqui. Ele anda bem ruinzão mesmo, gurizada. Tipo, sofrendo, né? O John Deere velho ali, então não tenho pra que a gente ficar com aquele trator na fazenda, né? Sendo que ele só vai dar dor de cabeça pra nossa fazenda, né? Então bora dar uma olhada aqui em alguns outros tratores. Gurizada, o intuito do vídeo hoje era mostrar mais o curral pra vocês e tal. Espero que vocês tenham curtido, tá, gurizada? Eu peço perdão caso não tenha atingido as expectativas de vocês o episódio de hoje aqui da nossa série, tá, gurizada? Tava pensando em pegar um case, galera. Precisando dizer, Marião, case? Pois é, galera, eu tava pensando em pegar um casezão. Por caso que... Cara, um casezinho é bonito, hein, gurizana. Trabalhar com FL... Cara, a gente pode dar uma olhada em alguns outros tratores aqui, né? A gente não tem tanta grana pra gastar, mas a gente também não tem tanta grana pra não gastar, né? M é praticamente o mesmo, né? Que a gente tinha. Temos que dar uma conferida nos tratores aqui, gurizada.
Rapaz, o que vocês acham de vocês comentarem qual trator vocês querem que te pegue, hein, gurizada? Eu tava com ideia, talvez até um Valtra aí, ou algo do tipo, né? Ah, mas um John Deerezão aqui, ó, daria bom pra nós, gurizada. Pera aí, que trator é esse aqui? Ah, um 7J, ó. Ué, não tinha visto esse. Acho que ele tá com pneu canavieiro só, gurizada. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse aqui. Esse tá bruto. Só tá com muito isso filme, gurizada. E tá bem bugado a câmera interna, hein? Aí, tipo, não adianta eu querer pegar, gurizada, sendo que vai prejudicar a nossa jogatina, né? Esse aqui não tem nenhum. A bandeirinha, nada. CTJ Trentinho. Ah, esse aqui não tem os paralamas, gurizada. Não gosto muito. Eu gosto que tenha os retrovisores ali. Eu acho bem bacana. É assim, ó, é muito mod, gurizada. O cara fica perdidão no meio de tanto mod que o cara tem, né? Vocês sabem, né? Eu sou apaixonado pelos modzão, então. O cara tem bastante. Acaba que realmente tem bastante mod, gurizada. Aí, esse aqui. Ah, esse aqui não parece ser dos piores, gurizada. É que ainda precisa, na verdade, um trator por FL, né, gurizana? Aí o cara colocar um tratorzão desse aqui pro FL é meio paia, né? Barbaridade. Nossa senhora, gurizada. Agora, aí vocês vão dizer, ah, mas tu ficou meia hora escolhendo o trator na. pra fazenda. Ah, gurizada, aí eu normalmente fico bastante tempo mesmo escolhendo um trator, viu? Vou contar pra vocês. Vocês não têm ideia quanto tempo eu perco quando eu vou começar a gravar, gurizada, só olhando os trator aqui, hein? Eu realmente olho bastante, galera, os trator, hein? Opa, peraí que eu mexi duas vezes, não é mesmo? Tá, aqui eu tenho que tirar o peso frontal pra colocar FL, né? Vai, ele não vai FL? Aí agora você me quebrou no meio. Barbaridade. Sério que não vai, FL? Ai, ai, ai. Tinha escolhido meu trator, gurizada, mandei o trator, não vai, FL? Aí você me quebra, uai. Ah, 6M, cara, é complicado, né? E esse massa aqui, gurizão? Ô, tá louco, uma seisão desse aqui, ó. Só pro FL, rapaz. Você tá doido? Tá. No meu ponto de vista, pode ser, tá, gurizão? A gente depois dá uma arrumada numa seisão. Só vou tirar esse peso aqui dele. Tá, vamos colocar aqui os. Deixar o padrão. Aí ele não vai FL também? Aí não. Aí não dá, né, gurizada? Tudo trator que vou comprar não vai FL agora. Aí ficou bom pra nós. Nossa, excelente, gurizada. Parabéns aí, né? Ah, galera, agora me quebrei aqui no meio dos bursos. Porque daí eu não sei qual trator eu vou colocar no FL, gurizada. Ó, temos com 20 minutos de vídeo aqui já. 20 minutos de gravação e o Riel aqui perdido escolhendo o trator.
Bom, mas gurizada, não vamos comprar esse trator, vamos comprar o trator amanhã, beleza? Espero vocês no episódio de amanhã, gurizada, para comprar o nosso novo trator. Igual eu falei, hoje a expectativa era mostrar mais o curral para vocês, a gente conseguiu mostrar o curral, conseguimos fazer outras coisas na fazenda também. Desculpa a enrolação para comprar o trator novo, mas só que assim, é algo que eu realmente preciso analisar bastante, por causa que é um trator, não precisa ser um trator de tão grande porte, mas também um trator não de tão pequeno porte, por causa que eu pretendo fazer outras coisas com ele, além de trabalhar com os animais, né? Eu pretendo que ele trabalhe com FL, mas eu pretendo que ele trabalhe também fazendo um feno, plantando futuramente também. Então é o que a gente precisa dar uma analisada bem boa aí, e além disso a gente não tem uma grana tão boa pra gastar, e além disso a gente deve ir pro banco. Mas é claro, galera, espero vocês no episódio de amanhã, pra mais um episódio aqui da nossa série aqui da um fazendeiro de sucesso. E é claro, comenta o que tu achou do curral já, e não se esqueça de deixar o likezão e se inscrever no canal, gurizada, hein? Beleza? Então é isso, forte abraço a todos, é nóis, valeu, falou, tamo junto, gurizada!